Olá galera, tô aqui com esse excelente acordeon Musenik, uma gaita de fabricação italiana, possui três registros nas teclas, o clarinete, master, basson, possui também dois registros nas baixarias, 120 baixos, é uma gaitinha reduzida e a gente costuma indicar ela aí para quem tá começando ou para quem não quer fazer muito investimento em uma gaita aí, né? Uma gaita de baixo custo. Tá inteira. É usada, mas tá muito conservada. Correias em bom estado. Bom, aqui é a parte interna dela aí, abaixo da tampa, sapatilhas dela, a gaitinha aí, segunda de voz, os registros aí funcionando certinho, aqui é a parte da tampa dela. Bom galera, mostrar aqui pra vocês aqui a parte interna da acordeon Musenik. A gaitinha aí segunda de voz, muito conservada internamente, foi toda revisada recentemente, afinadinha. Quarta de voz nos baixos, os castelos aí inteiros também. Então volto a falar aí, é uma gaita usada, mas como vocês podem ver aí, tá muito conservada. O fole aí 100%, não apresenta nenhum defeito, buraco, furo, nada. Não tem nenhum remendo. Então é isso aí galera, para comprar acesse nosso site aí www.sanfoneirosdobrasil.com.br. E maiores informações é só entrar em contato conosco aí através do celular TIM pelo 65-8131-7700 ou pelo telefone fixo em horário comercial pelo 65-3684-1119. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal aí galera, beleza? Valeu!